perdendo o jogo crocodilo. Cliquei. Oi, meu amigo. Vai isso. Já perdeu, eu ganhei. Vamos de novo. Vai isso, começa. Vai isso. Vai isso. Perdi. Vamos de novo. Pra ver quem ganha. Achei que ia perder. Perdi 2-2. Agora sou eu. Vai indo. Pode ir. Sua vez. Perdeu. Eu venci 3-2 pra mim. Tchau.